quarto vazio. Quantas vezes te tentaram e você resistiu, e te deixaram só, mesmo assim não desistiu. Mas o tempo traz lembranças que não se apagam. Pessoal, tudo bem? Bem-vindos de volta ao Pode Tocar Podcast, eu sou Alex Heck, hoje estou aqui com meu amigo co-host Rafinha Dias, né Rafinha, vamos lá para mais um? Mais um, vamos lá! Isso aí, episódio 43 com uma lenda aqui de Caxias, um gentleman, o cara que todo mundo gosta, um cara simpático, educado, verdadeiro e que é um baita músico, baixista, tem seu trabalho autoral, né, próprio, também trabalhou com muita gente importante aqui em Caxias, incluindo Roberto Niederauer. A gente lá atrás também fez um som lá na fase embrionária de músicos, né, a gente vai falar disso hoje, muita loucura, né, Michael? Então, Michael Nora, bem-vindo, uhul, é isso aí! Oh, muito obrigado, é uma honra estar aqui com vocês. Michael! Michael. Deixa eu pegar aqui assim, ó, deixa eu pegar o meu, minha canequinha aqui, ó. Opa!